Ali, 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 meu pessoal. Daqui DJ Marrenas. Hoje, mais uma edição Escangalho Talks. Hoje, como nosso convidado, Tio Jose, a.k.a. Tio Josemar. O rapaz que tem destruído todos os eventos, festas, aniversários, casamentos. Tem uma forma de dançar peculiar, um dress code diferente. E é carinhosamente chamado por Tio Jose, está sempre de fato bem apresentado. Eu já conheço há muitos, muitos anos. Os vídeos dele tornam-se virais em todas as plataformas, em todas as redes sociais. E hoje estará aqui conosco por uma pequena conversa, ok, meu pessoal? Portanto, já sabem, subscreva o nosso canal, deixe o seu gosto, deixe o seu comentário, partilha, espalha, espalha, espalhem para toda a família. E let's get it! Skiskis, Escangalho Talks, mais uma edição. Ali, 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 meu pessoal, daqui DJ Marrenas, e estejam ligados a mais uma edição dos Escangalho Talks. Let's go! Papá, explica essa história de militar, bailarino, mas não um bailarino qualquer, atenção, tem que explicar bem. Bem-vindo, Escangalho Talks. Bad Jose, a.k.a. Tio Josemar, a.k.a. Josemar, a.k.a. Acabaram os a.k.a.s. Let's get it! Yeah, família, como é que é? Epa, essa cena começou do nada, com um casamento de amigos, e depois o meu casamento que fez viralizar. Mas, graças a Deus, nunca tive problemas nenhum com o serviço. Yeah, porque sempre soube separar aquilo que é o profissionalismo e aquilo que é a minha área de lazer. De que não choque com a instituição, não fale em nome da instituição, então posso fazer as minhas cenas de boa e yeah, é tranquilo. Mas tu tens noção que as pessoas não olham... Como é que eu vou te explicar? Não olham para ti e não idealizam um militar. Nós sabemos as regras, a doutrina militar, e não olham para... Eu, por exemplo, que te conheço pessoalmente, sei que és um gajo regrado e tudo mais, mas quem não te conhece ou te vê a dançar, não... acho que não dá para juntar, não faz mates, estás a ver? Yeah. Não, mas graças a Deus, as pessoas, ainda não conhecendo pessoalmente, eu acho que eu consigo transmitir aquela seriedade e aquele profissionalismo para as pessoas. E a mesmo sem conviver pessoalmente, naquilo que são os conteúdos que eu partilho, do pouco que eu mostro para as pessoas, conseguem sim perceber que, dentro daquilo que é o profissionalismo e o que é essa área cultural, dá sim para fazer aquela simbiose e sair tudo bem. Diz uma coisa, como é que foi, quando os teus vídeos começaram a viralizar, como é que foi, tipo, tu chegares na tua unidade de trabalho, encontrares, não vou falar só dos teus superiores hierárquicos, mas também os teus próprios colegas, como é que foi essa cena? Foi super normal. Os colegas gostaram e começaram a dizer, nosso colega famoso, não sei o quê, a pedir para tirar fotos. Eu é que dizia, não, mano, mas estamos no serviço, vamos tirar foto numa outra oportunidade. Mas não, você não sou famoso. Olha, eu agora, quando estive na Zap, os colegas disseram, ui, não rala com teus colegas, não sei o quê. Yeah, foi bom. Graças a Deus, o People recebeu aquilo e tem dado todo o apoio. Yeah, desde o princípio até agora, a força é a mesma. E se calhar também tive a sorte de trabalhar com pessoas que entendem isso e não julgam, não impõem barras, desde que eu deixe também tudo claro. Essa semana que passou, eu vi nas redes sociais que houve julgamento de, vou dizer, colegas tuas militares que faziam vídeos nas redes sociais com a farda e tudo mais. Eu, por acaso, nunca reparei. Tu não tens nenhum vídeo a dançar, por exemplo, fardado? Não. Ok. É contra a doutrina militar? É contra as regras? É contra. Eu sempre primei por isso.
sempre tentei separar as coisas, porque realmente são mesmo coisas diferentes. Nós temos uma área vocacionada para artistas, onde tu podes, acho que todo mundo viu no tempo do Covid, fez uma live militar, onde participaram vários artistas, de cantor, bailarinos. Esses sim dançaram fardados, Militares, né? sim, dançaram fardados porque fazem parte do grupo artístico das Forças Armadas Angolanas. Ok. Bate. Então, é isso. É só saber separar. Mas, Josimar, tio Josi, tem que chamar assim. Não explica. Como é que é ser chamado? Tio Josi, Josimar. Eu, pelo menos, eu me habituei já desde que ficaste militar, eu me habituei já. Bate Josi. Bad jogos, E aí, Não, tipo. mas nessa nova fase é mesmo tio Josmar, Ficou já, ficou já tio Josimar, o tio Josi. tio Josmar, tio Jose. Esse é Como é o nome. que tu lidas? Como é que tu lidas? Eu vou dizer sempre assim, com essa cena da fama das redes sociais, estás a ver? Porque a tua cena explodiu nas redes sociais e hoje toda a gente está aqui, estás a ver? Hoje toda a gente está aqui, as redes sociais estão nos telefones e querendo ou não as pessoas vêm. Como é que tu lidas hoje? Como é que tu andares? As pessoas. Como é que as pessoas. Como é que tu geres isso? Super normal, mas por acaso não tem sido fácil. Principalmente quando tu estás naquele momento, às vezes estás atrasado para o serviço, estás com a família, e aí vem sempre pessoas a pedir para tirar foto, a pedir para fazer alguma coisa. Olha, agora é tudo. Não, antes de fazer isso, dá um toque. Olha, é que até em sítios. Tipo, farmácia, eu fui comprar medicamento. Mas antes, não dê só um toque, não sei. Dança só, dança só. Não, mas tem sido muito bom. Tem sido muito bom receber esse carinho do people. Eu realmente, por acaso, não sabia da dimensão do nome do tio. Hoje já, eu, em qualquer canto, sou chamado, sou. Parado pelas pessoas, só para saudar, para dar um cule, para dar um abraço. E tem sido, por acaso, muito bom perceber esse calor do pessoal. Josimar, oh, Josimar não. Tio Josi, tu agora, vamos dizer assim, agora já te chamam, te contratam para ir a eventos dançar, como é que essa cena funciona? Agora já tenho. Posso dizer um Gente. pacote, né? Posso dizer. Não, também, já tem a gente, já tem um pacote. É isso Então, mesmo, papá. geralmente isso vai variar de acordo com o tipo de evento e o local. Por exemplo, eu não vou pedir o que eu peço para um casamento. Não peço para um aniversário, porque na realidade o casamento tem custos adicionais mais elevados. Os Fato, pratos, a não sei o indumentária quê, essa coisa é. toda. Tio Josi Mas. não mais, tio Josi aperta, não é porque vai só. Ela aperta os noivos, aperta lá aqueles. Como é que chama? Os damos. Ei, Não, estrago. tem que fazer acontecer, porque acho que quando a pessoa já está a contratar um serviço, é mesmo para ter qualidade, mano. É para Nunca ter te qualidade, aconteceu? Nunca te aconteceu, por exemplo, tu num casamento e de repente entra um primo, um tio que está a partir também a sério, que está a É deixar para cair. mano. Graças a Deus ainda, mas esse medo está sempre aqui. Não percebi. Graças a Deus ainda não aconteceu, Ok. mas o medo está aqui, o medo está aqui. Sei que esse dia. Tens de ter sempre uma carta, um trunfo. Sei que esse dia Está vai vendo? acontecer, mas. Geralmente quando eu der conta que isso vai acontecer, o que eu vou tentar fazer é não parecer um desafio, mas casar com a pessoa que vai entrar e tentar fazer uma coisa bonita, e fazer a festa acontecer. Mas tu, por norma, tu és mais convidado casamentos ou eventos de forma geral?
todo tipo de evento. Eu vejo que é mais tipo eventos corporativos, né? Tipo casamentos, aniversários. Sim, essas sim. Festas, é mais... não sei quê. Yeah, é mais para casamentos. Mas isso por quê? Porque eu também, na realidade, decidi filtrar. Ok. Yeah, yeah, decidi filtrar. Então, que é para não, podemos dizer, banalizar. Há eventos que eu nego mesmo. Tipo, mano, é para, infelizmente, não é a minha praia. Então, não vou poder aparecer. Yeah. E tento sempre manter aquela linha de casamentos, aniversários, noivados. E festas assim mais privadas. Tio José, o teu mambo tornou-se tão, vou dizer assim, não é tão viral que eu quero dizer, tornou-se uma cena tão fixe, tão mambo que cuia, que eu acho que o people, quando te vê já num casamento, o people só está já ali à espera. Tio José, está tipo... Epa, nós às vezes temos que dizer assim, a internet bem usada, nós às vezes vamos só para o lado negativo, né? Mas sim, a internet às vezes bem usada é bom, cuia. Tem o seu lado positivo, tem os seus lucros, já. Eu já nem me lembro quantos, deixa-me ver, já nem me lembro quantos views tem aquele vídeo que eu fiz o remix de um vídeo teu, deixa-me ver agora aqui, do, como é que chamava-se? Manassi? Acho do Manassi. Que é assim. Manassi. Acho que é. Não. Eu também tenho tanto vídeo aqui no telefone que às vezes eu próprio me perco. Já nem estou a encontrar o vídeo. Ah, tá aqui. É, lembro desse vídeo. Esse vídeo no meu Instagram tem quase 36 mil visualizações. É. 200 e tal comentários. Só estou a dizer assim no meu. Eu sei que milhares de pessoas postaram, milhares. Mas foi um mambo que viralizou, porque essa realidade é. Quando o tio José chega na festa, quando o tio José vai entrar, todos têm que ligar os telefones, todos têm que começar a filmar. E houve um desespero do companheiro aí. O rapaz ali do companheiro atrás do telefone. Yeah, não, mas é que isso começa logo que eu ponho os pés no salão. Yeah. Não, esse é aquele tio que dança boa, não sei o quê. Pipo já fica assim à espera. Às vezes eu nem consigo comer. Oh, você ainda acha que ainda que esse tipo é convidado, ainda queres papar e quê? Não, isso estou a dizer em casamentos que eu sou convidado, tipo, familiares ou de amigos. Ok. Mano, não dá, não senta mais, vem já, na roda já está quente, não sei o quê. Mano, acabei de chegar, calma, não sei. Não, vem já. Yeah. Não, mas quando são casamentos de contrato, por acaso eu chego, faço o número e base. Ah, vais tu mesmo, faz a tua parte, yeah, e base. Faço a minha parte, yeah, e base. E por norma, nesses eventos tu és contratado, quantos sets fazes, quantas atuações fazes? Uma apenas? Isso geralmente vai depender daquilo que eu vou acordar com o cliente, nesse caso. Yeah. Porque eu posso só fazer um número. Um set, por exemplo, eu tenho alguns mixes de 5, 4 minutos. Ou como posso fazer de uma forma mais natural, que é, eu vou ficar no evento, vou dançar, depois vou sentar, depois quando entrar outro set de house, vou dançar outra vez. Vais comer. Yeah. Yeah. Então, fico aí. Só que assim o cachê já é outro. Assim, vai me roubar muito tempo aí. Tio José, diz uma coisa. Aonde? Qual foi a atividade que tu fizeste, por exemplo, que mais te marcou? Não estou a dizer que o vídeo viralizou, mas que tu foste e sentiste. Uhum. Independentemente, vou dizer assim, independentemente de seres pago ou não, porque aquela atividade, por exemplo, no meu casamento você vai bazar, você vai como convidado e às vezes pode te cuiar bué e não dançares, por exemplo, sim, e sim, não seres pago, né? Yeah, mas qual foi a que tu foste e disseste, porra, não, aqui mesmo bateu? Olha, acho que foi o casamento do Yannick Moreira. Ok. Yeah, foi o casamento do Yannick. Por acaso, é um dos vídeos que mais rolou, mas aquilo porque eu estava num meio de amigos, e amigos que também deram muito sangue. Então... O casamento estava mesmo bom. Eu estava a dançar porque estava a gostar da festa. O DJ colaborou. Por acaso também era um amigo. Então aquilo era já uma coisa assim, que parecia ensaiada, mas
Foi tudo natural. O tratamento estava bom e o pessoal ajudou. Acho que foi o evento que mais marcou. Tu só tens atuado em Luanda ou, por exemplo, já foste contratado para sair de Luanda, para ir para fora de Angola? Como é que tem sido? Para fora de Angola, tenho agora perspectivas. Mas estive agora em Cabinda. Ok. Estive agora em Cabinda, nas festas da cidade. Fui contratado. Por acaso, estava a sair já de um casamento. Fui para o aeroporto, isso no domingo. E regressei logo na segunda-feira. Ok, top. Daqui a dia estamos a ver mesmo já tour, tio Jose tour. Luanda, Benguela, Cabinda, Por acaso também tenho já em vista aí um casamento no Lubito. Estou só à espera aí do sinal verde que é para poder avançar. Ok. Tu, desde que eu te conheço, quantos anos já? Ei, papai, estamos a falar... É muito tempo, mais de 10, acho que uns 10 anos já. Uns 10 anos. Tu sempre dançaste bué. Eu me lembro, ainda não eras militar, tipo, nos botas sempre. Epa, como é que. Sim. Sabes que eu, quando comecei a ver os teus vídeos, eu disse, mas porra, como é que nós só que nunca olhamos para esse mambo? Porque ele sempre dançou bué, sempre foi aquele gajo nos botas, sempre que entrasse na roda partia. Sim. Por acaso, isso é uma cena que. É o que tu estavas a dizer, quando nós usamos bem a internet, os frutos são notáveis, porque eu danço mesmo desde pequeno. Danço desde pequeno, porque eu participava naquelas batalhas de Kuduro, um grupo aqui, outro grupo ali. Já participei no Bilo Baila, no Cine Atlântico. Mas só que agora as coisas viralizam com mais facilidade, as pessoas partilham e... Pai, também evoluímos em termos de tecnologia, de música. Só agora é que ficou uma febre, mas já danço há muito tempo, por acaso. Tu já pensaste... Diz uma coisa, tu por exemplo, ensaias? Não sei, não. Porque eu sempre achei teu mambo natural, eu nunca... Não, com algum grupo, coreografia... Acho que aí que está o segredo. Eu faço tudo natural. Agora, se calhar, nessa cena de contratos, torna-se um pouco mais exigente. Então, eu não posso dar bandeira. Então, agora sim, eu tenho, se calhar, a obrigação de ensaiar, que é para poder fazer um bom trabalho. Mas sempre foi natural. Eu, na altura que eu estava em Cuba, eu quando cheguei, fui a uma festa dizendo, mano, você estava aqui, você não estava nada distante. Você que estava aí, está dançando assim, mais que nós que estamos aqui no país. Não pode. Está a partir assim. Eu acho que isso é um dom. É um dom, porque eu aprendo os toques assim, a simples vista. A pergunta a seguir é essa. Como é que a cena funciona? Tu vês o toque? Não, mano, é no automático. Porra, automático. Comentar, eu também vejo o boi de toque para lá. Aqui não sai nada. Porra, é a única coisa que não. Mas é assim, se calhar porque eu já tenho um ABC. Um ABC, então, vendo o toque, eu já sei que para fazer esse toque, eu só tenho que mandar o pé para aqui e um pouco para ali. Então, consigo tirar o toque. Porque já tenho... O ABC. Então, fica tudo fácil. Não sabe dançar ABC. Experimenta boa de coisa, nada. Mas isso, geralmente perguntam sempre por isso. Como é que tu atualizas os toques? Como é que consegue estar sempre a dar toque que saiu semana passada? Ou já sabes. Quando é canastra, sou canastra. Quando é não sei o que, eu vejo aquilo. Aprende esse mambo, porra. Mas é mesmo essa facilidade que faz com que eu aprenda rápido os toques e mantém sempre o tio, posso assim dizer, no auge. No auge, Porque se de repente eu começar a falhar, tipo...
vem um toque novo, não consigo fazer esse TikTok, ou num casamento, começo a dar toques antigos. Mano, aquilo vai ser, acho que vai ser uma chuva de críticas. Apesar de que há toques antigos que agora estão a voltar a sair. Está a bater, Tipo o Pengo é um toque que já dançamos há muito tempo, aquele mas... Pengo, mano. Agora o Pengo está a fazer sucesso de novo. Tu nunca sofreste nenhum tipo de... Tipo bullying? Não sei se é bullying, mas por exemplo... das suas tigaras... Olha, esse é aquele... Porque sabes que o nosso pessoal, da mesma forma que elogia, também critica. Também critica. Eu digo sempre, as pessoas só criticam, as pessoas estão a fazer alguma coisa. As pessoas não criticam a pessoa que está parada. Está parada, tá parada. Então, nunca sofreste nenhum tipo de bullying, porque, esse é bailarino, esse é uns, pronto, esse é TikToker, dança no TikTok, por ele. Não, mas eu acho que, por acaso, comigo nunca aconteceu. Só aquelas pessoas... eu danço mais que ele. Isso não falo. Isso é já dia a dia. Esse tipo de pessoas vai existir sempre. Eu danço mais que ele, não sei o quê. Mas falar daquilo que eu faço nunca aconteceu. Graças a Deus, tem corrido tudo bem. Tá bom. Novidades, projetos, o que é que estás a pensar? Prontos. Começaste, a cena começou, vamos dizer assim, como numa brincadeira, as coisas tornaram sérias. Hoje, aqui tu falaste, já tens a gente, que, por exemplo, já vê as tuas datas. O que é que estás a pensar planear daqui para frente? Música, porque se tu danças amanhã, vamos ouvir também, olha, tio José também tem som. Eu penso dessa forma, porque eu me lembro, por exemplo, da cena do Diboba. Diboba fazia os áudios dele na internet que cuiavam. De repente, Diboba tem edições. Não, mas concernente a projetos, acho que cantar ainda não faz parte daquilo que são as minhas ideias. Mas tenho em carteira um workshop de dança. De dança. Estou a tentar programar isso para sábado e domingo, ou seja, vou tentar fazer no final de semana. E nesse momento estou atrás do local certo, porque eu quero um sítio bom, com espaço espelhado, para poder facilitar com que os alunos consigam ver o seu espaço. Okay. Então, estou nesse momento a trabalhar nisso. E... por acaso, tenho já link com coreógrafos que vão ajudar nesse sentido. E tenho até conversado também com coreógrafos que não vivem cá. Isso na perspectiva de um dia eu viajar ou ter que fazer um trabalho fora, encontrar já pessoas no terreno que possam dar aquele suporte. Então, estamos aí a trabalhar nisso. As pessoas pedem muito uma escola, mas... Epa, acho que se tiver uma escola, seria uma escola que eu tenho professores que eu vou aparecer não frequentemente, por causa da minha rotina. Mas tu não achas que, por exemplo, com o grau de exigência que agora... tu tens, vamos dizer assim, em função do tua cena viralizar, em função dos eventos que tu já fazes parte, que tens a necessidade, por exemplo, de começar a ensaiar com professores de dança ou com outros rapazes que saibam dançar bem? O que é que achas sobre isso? Eu, por acaso, sei reconhecer quando preciso. E já tenho feito isso. Já falei com alguns rapazes. Alguns vivem cá no Quilamba e outros não. Que é para poder ensaiar e conseguir fazer sempre a cena num nível que permite num nível que permite, então, manter-se aí no auge. Já, por acaso, tenho agora em carteira uma live
com essas pessoas que eu pedi ajuda ou que eu falei para fazer vídeos, para ensaiar. E, epa, temos que fazer isso, senão fica complicado. Porque às vezes dançar sozinho e dançar em grupo ou com alguém que te dá aquele calor, tipo, e agora vamos, agora? Não sei vamos, o quê. Já, carrega. É sempre diferente, é diferente. É tipo treinar sozinho no ginásio e treinar com alguém que te ajuda naquela hora que tu estás cansado. É totalmente diferente. E eu já falei com algumas pessoas nesse sentido mesmo, de poder dar uma ajuda. Não tem como, não tem como fazer isso sozinho. Tio José, a.k.a. Bad José. Josemar mesmo, Josemar Carvalho. Estamos aqui. Papá. Muito obrigado mais uma vez, mas eu assim também não posso pedir também para dar um toque. Só para ver. Se você vai na cantina, vai na farmácia, vai no sítio e tal, eu também não posso te pedir aqui mesmo nos Cangalho Talks. Yeah, Bad Jose. Não é Bad Jose. Tio Jose, tio Josemar. Dá ainda um toque aqui, só para ver, mas sim. Aqui por causa do espaço eu não consegui. Não, encosta só a cadeira aí mesmo, dá só mesmo, só dois toques só. vou dar um dos toques que nesse momento tá fazendo acontecer, que eu tá cheio de meio. Como tá é que? Tá cheio de meio. O Tiaguinho dançou, a Nene também dançou agora, tá cheio de meio. É um toque que não pode faltar no cardápio. Rebenta, vamos, quero ver, tá cheio de meio. Deixa lá ver. É o Bad Jose. Tio Josemar, a.k.a. Tio Jose, que tá partindo todos os bodas. Podes virar a câmera, se quiseres. Podes virar a câmera. Olha, então, olha, ali já tá mais fixe. Calma aí. Agora tens que desativar aquela função. Já está. Dá para ver, né? Dá para ver bem. Posso? Podes. O taxa de meio é aqui. Esse mamo mesmo é o automático, já? Vai, rebenta. Não tem como. Aqui eu sou velho e sai logo. Não, mas olha. Tio Jose, esse teu mambo do bigodinho, depois estás sempre com um bom fato, principalmente assim nos casamentos. Sim. Acaso, daquele mambo que cuia, estás a ver? Por acaso eu ia me esquecendo de falar disso. Na realidade, o que fez também viralizar, para além de estarmos numa era que a internet hoje está no seu alto nível, né? Ou já temos mais acesso. Também foi isso. Aquilo viralizou por quê? Porque pareceu um senhor, né? De bigode, de fato, a dançar esse estilo de música. E é isso que mais as pessoas perguntam. Todos os dias aparece alguém a perguntar, mano, mas por favor, fala só se tens quantos anos. Mas tio, moço. Então, é tio Jose mesmo, Essa dúvida é que fez o cuio. Eu acho que foi isso também. Essa personagem que eu criei, deu certo. Tá bom, papá. Foi bom. Tais de parabéns, Bad Jose, Josemar Carvalho, a.k.a. tio Jose. Muito obrigado. Nessa tua carreira. Na parte militar, nós já sabemos, daqui a uns anos, vamos ver mesmo já, é general e está tudo a correr bem, as formações estão a andar, as patentes estão a subir, nas calmas. Pouco a pouco. Meu irmão, muita paz, muita alegria, muita saúde para ti e para a tua família. Tudo de bom. Obrigado igualmente. Nessa estrada, que mantens a tua humildade e, acima de tudo, os pés bem assentes no chão, porque nós sabemos que o que nos dá asas é só a Red Bull. Fora disso, temos que estar mesmo. Tens alguma mensagem para deixar? Algum agradecimento? Olha, quero agradecer a minha família em primeira parte. Mas antes de tudo, agradecer a Deus por esse dom,
por essa oportunidade, porque muitas são as pessoas que dançam, mas não conseguiram até eu chegar aonde eu cheguei, digo, tipo, fazer viagens, fazer algum dinheiro com isso, fazer fãs que realmente gostem do meu trabalho, que gostam de mim. E agradecer todo o people que partilha, todo o people que dá aquele suporte, direto ou indiretamente. Muito obrigado. E o Josi para vocês, sempre aqui. Let's get it! Mais uma edição do Escangalho Talks. Let's go! Mo people, mais uma vez, muito obrigado. Esse foi o Tio Josi, o bailarino que está a partir. Que está a partir a sério. Let's go! Tamo junto!